Cadê minhas mariconas? Minhas lindas, gostosas, maravilhosas deste canal. Me, meus amores, minhas bailarinas, minhas patinadoras, minhas bonecas suzes, todas antigas aqui. Minhas mariconetes, tudo cagada da coluna do joelho, tudo tomando Viagra. Você sabe que eu amo muito vocês, né? Vocês que fazem esse canal. A gente tá aqui nesse final de temporada, final de podcast. Quase 40 episódios nesse ano. Foi uma batalha. E eu tô muito feliz porque eu tô encerrando só com gente que eu queria estar realmente. De coração. Então, quem tá escutando nas plataformas de áudio, eu vou cantar a musiquinha pra vocês. E quem tá no YouTube, solta essa vinheta. Ele é Apresentador. Essa é a palavra que define o nosso convidado de hoje. Apresentador. Desde muito tempo de Prisca às Eras, quando essa internet ainda era tudo mato, ele já se vestia, já se montava, já fazia seus shows, seus espetáculos. Mesmo fora da internet, já se apresentava. Tem muita experiência de conteúdo, gosta de TV, sabe muito de televisão, sabe muito de bastidores. Eu estou aqui com o Rodrigo, apresentador. Seja muito bem-vindo. Coisa boa! Tudo bom com você? Vou botar aqui. Olha, eu estou muito feliz. De você verdade, tá de verdade, quem diria hein, <laughs> que eu estaria? Eu, eu não imaginava que eu estaria aqui com você um dia. Porque olha, Imagina. eu já participei de alguns podcasts aqui da produtora, uhum. eu já encontrei com você na rua uma vez. Daqui a pouco eu te conto como é que Me... foi. É, eu quero saber. E só que haviam algumas coisas, uns, uns né, chegava para você umas Sim. coisas que eu disse, chegavam para mim algumas coisas que você disse, e a gente nunca se encontrou de fato e, e, e criou-se uma, uma rivalidade, uma briga que na verdade existiu. Existe na na inter na existiu na internet. Existiu, é. Existiu. a gente vai falar já já dela. Mas antes quero falar uma coisa aqui. Se fez a raiz do cabelo, né, para vir para cá. eu, amor. Fiz. eu retoquei. Eu... Né? É. <laughs> Tava com um palmo de raiz preta. Tava. Falei, olha, consertou o cabelo Tava. pra vir mas Caro sabe, esse cabelo, né? É porque eu só faço aqui em São Paulo o meu ah, cabelo. É? é, então, aí eu tinha que vir pra cá. É, to, é todo um esquema. Uh -huh. Todo um esquema. O Rafael que faz. Eu quero agradecer você imensamente por ter estendido um pouquinho mais a sua estada aqui, porque eu sei que você ia antes pra Balneário uhum. e acabou ficando só por causa desse episódio. É então é uma honra para mim te receber aqui. Vamos começar aqui. A primeira coisa. Que... Gente, calma, eu vou responder todo mundo aqui no chat. Tá primeira bombando coisa... a galera? Tá, tá enlouquecido, bom. eu já vou falar. Como é que você põe, é bom para o moral no, no, no YouTube ele e ele monetiza seu vídeo. Você tem o um direito dessa música? Como é que se usa? Não, eu não tenho o direito da música. Eu eu é uma música, cara... é uma música, que eu gosto muito, sempre gostei. Não eu sei, mas como é que o, o YouTube não, derru não derruba, não o vídeo? Não, derruba. <laughs> Meu eu Deus, eu queria botar músicas assim, feito louca e botar. Então. E eu tô querendo parar Vixe. com a música. <laughs> Eu não quero mais essa música no que vem. Então, ah, eu já não quero mais ela. Você é, sabe que agora eu já tô entrando, cê, se você pega os últimos vídeos, uh -huh. eu, já, eu tô entrando meio cansado de dançar ela. Eu já faço a coreografia, tipo, ah, uh -huh. já cansei. <laughs> eu vou, eu, vamos começar com as perguntinhas aqui, depois a gente vai pro nosso, porque senão a galera morre do coração aqui, tá? Ina. Quero apenas enviar todo o meu amor para o Rô e dizer que levarei prosperidade para todos o podcast e convidar meu ídolo. A minha pergunta é: sei que o filme ainda não foi lançado, mas já há um planejamento para um outro curto-doc, até longa? Beijo, Rô, beijo, Bi. Longa, não. Uhum. não. Não, não pretendo. fazer. Agora, um curta pode ser, mas aí não quero que seja baseado na minha história. Eu quero fazer outra história. E documentário também não, já fiz um ano passado. Eu super vi. legal. Sim. De 20 anos, você viu? Sim. Muito bom. Ficou eu vi muito tudo legal. seu pra poder trazer você aqui. <laughs> Ai, tudo. Eu fiz maratona, maratona. Que bom, eu fico feliz. Supostos babados, óbvio. Rô, seria verdade que a Ina é um suposto fake seu? <laughs> bom, eu tô aqui, ó. Tô aqui. Gente, não é, deixa eu dizer pra vocês, porque a Ina mandou o superchat e é. Depois que o Rodrigo chegou aqui. Então não teria como, porque eu vi a atividade, ele não mandou isso superchat de 100 reais. Não, ia... não, mas o povo inventa tanta coisa. Muita loucura, né, mano? Nossa. Bicha, pelo amor de Deus. Vamos lá aqui. Não, ainda não seja invejoso, supostos. Eu sou uma grande fã do Rô. Entenda, no dia que você fizer algo relevante, quem sabe também não ganha meu incentivo. <risos> <risos> Vocês já vão começar a brigar antes da. Adoro! Do... Nem a gente tá brigando aqui. É. Luiz Eduardo. Rodrigo, eu e meu marido assistimos você direto. Você e o Márcio juntos são maravilhosos. Luiz Eduardo, manda Sim. beijo para ele. Obrigado, Luiz Eduardo. Beijo para você e pro marido. Vamos começar. O que aconteceu foi o seguinte: hum. é que você ganhou uma, uma notoriedade na internet. No período que você fazia a Xuxa, você tinha essa imitação, você Sim. tinha um show, Sim. se apresentava bastante. Mas aí esse boom chegou quando você parou de fazer Xuxa. Não. Não não, não, não. foi assim. O boom veio ainda imitando a Xuxa. Eu, tá. Acho que eu tinha, eu tinha deixado de trabalhar com criança, uhum. eu fazia show pra criança, assim, é, nas Sim. escolas, festas de aniversário e tal. Aí quando eu, fui, eu decidi parar com isso, eu fui pra noite, foi onde veio. O bom assim na internet, porque daí tava o auge do Twitter, o auge do Facebook. E... Bicha, porque era idêntico. Eu lembro quando você ia nos programas de auditório, de TV, tudo, falava: Meu Deus, a bicha dança <laughs> igual fazia, era muito, era o melhor cover do Brasil. Até hoje, acho que quem ah, faz imagina. melhor no, no. Não, mas temos aí a, a, a nova cover. É, quer já dizer, vi. tiveram vários, né? Mas a Cintia tá arrasando também, eu acho ela muito parecida. Me conta uma coisa: por que, que você parou de fazer a Xuxa? Vários motivos pessoais, profissionais e, e enfim, é uma questão de perseguição que eu já vinha é assim, tipo, enfrentando na internet na época. Eu quero saber, rolou essa perseguição mesmo? Você disse que Sim. foram os fãs da Xuxa, né? Sim, teve, teve na o que época que que rolou né? porque ela me recebeu no lá na Globo, né? Sim. Ela tava na Globo e aí eu, ela me recebeu lá nos bastidores, num dia que ela não tirou foto com ninguém, ela não falou com ninguém. Então, ela me recebeu. Ah. Eu fiquei uns 10 minutos com a Xuxa, ela me recebeu nos bastidores e isso acabou, assim, de repente, deixando os fãs um pouco chateados. Não com ela, mas comigo, porque me deram esse privilégio e tal. E aí começaram as perseguições. Quem ele pensa que é, entendeu? Os seguidores mais Sim. antigos, esses esses mais malucos, assim, que a gente chama de talifãs, esses é que... que começaram a, a me perseguir realmente de forma muito violenta na internet. Não teve nada da Xuxa não dizer assim, ó, oh, não quero que faça meu cover. Não, chegou no meu ouvido que ela não gostava de mim. Que falaram, a Xuxa não gosta de você, a Xuxa detesta a imitação que você faz, ela odeia a sua imitação. Enfim, a, a, na época ela tava com a Mônica Muniz, a, uhum. que era assessora. Sim. A Mônica não suporta você também. As, as pessoas falavam para mim, digo, gente, eu não sei nem que altura tem a Mônica Muniz, que eu nunca nem estive com ela, pra ela ah, não é? me suportar. <laughs> então, assim... Mas são tudo. Acho que é especulação, é muita, é muita coisa que as pessoas inventam, entendeu? eu. Sabe? Enfim. E aí eu parei, foi por isso também, porque eu já estava desgastado com essa perseguição toda, com essa. Enfim. E porque eu queria um projeto só meu, com a minha cara, com o meu nome. Uhum. Eu queria ser um apresentador. Que é o programa que você tem no YouTube. Exato, exato. Aqui tem um, um, um cheirinho de novo aqui do. Ah, sim, uma coisa do Supostos Babados. É... Você sabe que você é chamada de Doll na web, né? Hum. Você gosta desse apelido de boneca, de Doll? Então, para mim é, uma, é um apelido que não não faz a menor diferença. Não gosto, não desgosto, porque a galera que me esse apelido ele circula muito nos grupos é, de Facebook, se... essas coisas. Lá nesses grupos onde me detonam é onde me chamam assim. Ah, então tá. eu, acho, eu acho que é meio que um código deles assim, tá. me chamar assim e me chamar também com pronome neutro. Sim, Rodrigue. É. apresentadoria. Então assim não é. me identifico fico porque eu não sou uma pessoa não binária. Sim, você é, é um menino gay. Exatamente. Então, e, e esse apelido de doll, de boneca, enfim que seja, é, eu, ele, ele circula nesse meio. Porque a galera que me segue, me chama de Rô, Ro, de Rodrigo, de, uhum. mas de, de assim como essas pessoas me chamam. Mas assim, pra mim, não, não, se você me chamar na rua assim, eu não vou nem uhum. olhar. Porque não é uma coisa Sim, que eu reconheço. Você não como... absorveu. Não, não. Cê, vou, vou preparar nosso drink. Aqui ah, tem a água. Você quer o gelo de morango ou o gelo de maracujá? De maracujá. maracujá, né? Eu amo. Chiquíssima. Eu amo. Não, depois aí eu fico calmo, né? Porque eu fiquei nervoso de vir aqui hoje. Imagina, né, agora que a gente vai começar as polêmicas. É. Agora que vai ter vai ter choro. Olha lá, que a chique. Que eu vou. O seu tem, tem uma dose de coisa que eu, que eu botei para você falar mais. Mentira! Nossa. <laughs> medo talvez é valor cara onde né? é a saída onde é que sai daqui desse podcast desse criminoso ai olha só hum. um monte de gente quando viu que você vinha aqui assim: você vai entrevistar esse transfóbico e mandou o seu vídeo em que alguém te pergunta se você tomava hormônio uhum. e você responde não Deus me livre jamais não quero mudar isso tudo mais e as pessoas disseram que você era transfóbico ali por ter uhum. falado que jamais mudaria eu tenho uma compreensão disso, tá? Uhum. Como é que você explica o que você falou ali? De... Você acha que foi uma fala transfóbica? Não, eu acho que eu tenho a mesma compreensão que você tem, porque, uma, eu não sou mulher trans. E eu tenho, como eu tenho várias amigas mulheres trans, a Giovana, enfim, enfim. várias, até homens trans que, que, assim, realmente são meus amigos, ambos tomam hormônios, uhum. né? masculino, hormônio feminino, aquela coisa toda. E eles me relatam sempre, nossa, é uma coisa muito pesada, os efeitos colaterais, tem horas que eu penso que eu vou morrer, eu não vou aguentar. Isso relatam para mim. Então, foi nesse sentido que eu disse: Deus me livra, eu não faço isso com o meu corpo jamais. Exato. Então. Você... Mas se as pessoas encaram isso como uma transfobia, eu não, eu não posso fazer nada. Você entende quando você diz, eu não faço isso com o meu corpo jamais. Eu também não entendi como uma coisa transfóbica, uhum. tá? Eu tô falando de... Porque se eu tivesse Até porque entendido... eu tô falando do meu corpo, Exatamente, né? exatamente. A gente só tem que ter um cuidadinho para falar, porque pode parecer que a gente tá dizendo que é uma coisa errada é, ou ruim. É. Eu acho que foi isso que a galera pegou. Foi. Então você não teve a intenção de dizer que se era uma não, coisa errada não. ou ruim, mas pra você... Você não faria? Era isso que não, você dizer? não, e continuo com a mesma opinião. Eu jamais fa faria. E não só isso na questão de hormônios, como as pessoas vivem me cobrando e falando para eu tirar a papada, diminuir o nariz, fazer isso. Eu não faço, eu morro de medo dessas coisas, de uhum. agulha, de anestesia, de, de botar peito, de tudo que as pessoas querem que eu faça, porque as pessoas querem uhum. que eu seja, mas eu não sou isso. É uma que menina. Elas... Enfim, então. É... Eu lamento. Agora, eu vejo que muitas amigas trans e amigos trans que eu tenho não se sentiram ofendidos com isso. Até porque uhum. eles brincam muito comigo, né? Sim. Em relação a isso também. Mas é, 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 o, é o meu corpo e minhas regras, entende? Um brinde ao nosso encontro. A vida. Hum. Ai, que delícia. Hum. Nossa. Tá levinho, né? Tá uma delícia, hum, que né? Que coisa Super... boa. Maravilha. Tá muito bom. O Victor Cabal tá perguntando... É, que ano você tirou sua CNH? É porque tem uma entrega sobre a tua idade. No, uhum. Diz que tem 30 aí. Eu vou fazer 35 em abril. Você tem 35 anos? Aham. Uhum. A galera tá dizendo que é mais aqui, Rodrigo. Ah, já me deram Foda 70. Ah, é. Já... Me chamam de sessentona. Na... Essa bicha com cara de 50. Não, não Tem, tem, gente, tem <laughs> gente que fala que eu cheguei aqui no Brasil com a caravela de Cabral. Então. Entende então? Mas eu não ligo, não. Eu tenho 35 anos, nasci é. em 89 e é só fazer as contas. Vou fazer 35 em, em abril. Você, aqui tá uma pergunta muito legal. Você se arrepende de alguma fic que você fez? É agora que a gente vai falar sobre fic. Tá, mas o que, que, que era... é? É fic, é, fic é inventar uma, uma, uma fiction, uhum. uma mentira, uma coisa que não é verdade, para você irritar de alguma forma na internet. Uhum. Gente, eu já criei muita fic na internet. Eu, eu nunca criei nem. Eu já, criei, já fiz publicidade fake. Uhum. Pra dizer que tinha uma publicidade ali no meu Instagram. Eu? E aí não. a galera tem uma. Por exemplo, que você lançou um livro. Você lançou um livro, de fato. Fiz, fiz um livro. Aí o pessoal diz que você não vendeu não sei quantas cópias e tal. Não, não vendeu nenhuma cópia. Sim, eles falam tudo. é Tudo que eles puderem falar pra menosprezar e diminuir o Rodrigo Apresentador, eles vão falar. Mas aí. Você, você prestar atenção, quem inventam as FIC são eles e não eu, entendeu? Uhum. eu estou ali, e é o que você quer saber, entendeu? É só me perguntar e eu vou esclarecer. Como aquela história da, da Globo, por exemplo, que Sim. foi, que deu início até mesmo a um, a, um, a um desentendimento que eu tive com você na época. Que você publicou no, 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 no teu portal, Então, você sabe enfim. que aquilo foi uma, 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 uma fofoca que eu peguei de outro site e fiz uma matéria que irritar. Uhum. É um erro grave que eu cometi ali. Eu, eu tenho que pedir desculpas ao vivo para você. Porque eu, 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 eu fui movido pela emoção do clique, uhum. né? É, e tal, eu peguei, ah, Penélope Jean faz uma cara e tal, não sei o que, pai, coloquei ali... Pegou o a... Rodrigo na mentira. Pegou o Rodrigo na mentira. Uhum. E foi de um mau gosto tremendo, Rodrigo. Eu tenho que, eu, eu preferi falar isso agora ao vivo, porque eu preciso admitir que foi de um mau gosto tremendo. Eu, enquanto jornalista, de um portal e uhum. tal, é, foi, foi, foi de uma fé mesmo, porque eu queria o clique. Nem uhum. era para atingir você, porque a gente nem se falava. Sim. E aí a gente começou com essa troca de papo, você mandou um áudio e tal, mas a gente acabou resolvendo muito bem, eu acho, Sim. porque tá tudo bem e, enfim. E até o, é, no site de falar, vamos não tem nada a ver mais esse tipo de matéria, vamos fazer outros sentidos sim, e tal. Sim, sim. E, e eu acho que o grande problema na internet é que as pessoas dão ouvido a esse tipo de coisa, como eu fiz. Exatamente. Peguei uma coisa lá do Popline, Poptime, eu acho, não sei, é. e pá, tá aqui fiz uma matéria. Mas você te incomoda muito que as pessoas dizem que você vive de mentiras, assim, vive então, de fake? Não, não, porque quem criam as, as mentiras não sou eu, né? As pessoas criam pra daí poder me chamar de mentiroso. O que aconteceu foi isso, e, e, e na época, quando eu vi o que você escreveu, eu disse: gente, não é possível, hackearam o, o Fino, o fino, né, o site que é do Thiago, meu, uhum. meu amigo querido, há anos. Meu boss. E, eu, ma e eu mandei mensagem para eles: o que está que acontecendo, gente? Isso aqui é um, é um meme que vocês pegaram. É óbvio que esse vídeo está editado, manipulado para parecer que. Porque se você assiste o episódio com a Penélope, não é aquilo ali, entende? Eles pegam, inclusive, a, uma expressão da Penélope de outro momento da, uhum. da, da conversa. Então, assim, é super bem editado, é super bem manipulado e, infelizmente, as pessoas caem nesse tipo de coisa. Uhum. E eu acho que é uma história tão comum que acontece na televisão, que é o fato, por exemplo, você vem gravar aqui. Procura nesse procura nessa semana que o programa vai ao ar ou que você vai vir gravar aqui não participar de outras emissoras? Eles fazem isso mesmo. eles, eles Só que aí na semana eu recebi convite para ir no programa da Eliana. Eu disse: Olha, eu não vou aí porque eu vou no programa da Eliana. Tem alguma mentira nisso? Não é e foi isso. Entende? É, aqui a gente tem. Oh. Se vê eventualmente seu closet ficar muito cheio, como você lida quando vai abrir mão de algum look? Você vende, doa, já chegou esse momento? <laughs> quase, doa para mim, quase porque eu... eu não tenho look, sério? não tenho nada de roupa, então, roupa vou pros sabe eventos eu, eu, eu te encontrei na rua outro dia, ah me conta como é que você me viu foi, na rua? foi logo depois da, da primeira treta que eu tive com você que foi um vídeo que você fez, você começa falando super bem de mim, depois você diz o Rodrigo é uma chacota e não sei o que, não sei o que digo, gente, ele terminou o vídeo me esculhambando <laughs> mas gente, eu tô, tá tudo bem, eu tô bebendo feito louco, vou ficar loucão até o final desse e episódio, e aí eu encontrei você na, na Augusta, você morava na Augusta? Morava aqui hum. na Augusta, aqui ao lado Descendo Augusta. Tem uns brechós maravilhosos ali Sim. que eu frequento. Você tava de um lado da calçada eu tava do outro. Eu disse, gente, é ele. É aquela bicha. Só que eu tava desmontado. Eu acho que você Nem não... é tão bonito quanto no vídeo. Ó, que bicha não, feia ao eu vivo. Eu acho que você mais bonito <laughs> pessoalmente, eu achei. Porque eu me acho bonito no vídeo, eu, ao vivo acho ó. Será? Eu acho. Ah. Eu acho ó. Eu acho, ó. É, conheci o Rodrigo no videocast do Diva Depressão. Adoro a tranquilidade, simpatia e o bom humor dele. Um beijão para vocês. Carol Flores. Rodrigo, você é, você é muito atacado na internet. Você, você tem noção. Muito. Como é que você dorme em paz? Porque eu vou te falar. Quando eu recebo um hate. Eu fico três noites sem dormir. Imagina. Como é que você você dorme em paz com um a cabeça que no traduzir? Eu durmo igual uma vaca, filha da puta. Tô nem aí pra... Nossa, quem me dera. Eu queria dormir igual uma vaca, filha da não, puta também. Não, eu não tenho... Olha, eu lido super bem com isso. Eu, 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 eu recebi uma ameaça de morte ontem. Foi. Eu te mandei. E sim, gente. Ontem a gente teve uma ameaçinha de morte no, no chat, quando, no, na internet, uhum. né? Quando a gente anunciou que ele vinha aqui hoje. Ele disse Só pra vocês terem ideia disso. Que... É. Mas eu, não, eu não, não ligo, sabe? Porque isso, isso é tudo coisa de, de bicha mal comida, mal resolvida. A bicha, quando não transa, fica tudo assim, é. sabe? Então... O, o Renato Cerqueira, Renato Cerqueira é um seguidor daqui do canal. É, eu, acho, eu acho que você tem que fazer suas perguntas, mas acho que tem que fazer com um pouquinho de educação, em respeito ao meu convidado e em respeito a mim também. A gente não vai derrubar você da live, porque afinal você está aqui e tal. Mas é com um pouquinho mais de, de, de paciência e educação, a gente consegue fazer todas as suas perguntas. Eu vou fazer uma agora, tá? A gente tá aqui para isso. É, o, então, é o, o velório do Gugu? Não foi FIC? Não, eu estive lá mesmo, de você verdade. Você esteve no velório do Gugu? Lógico. Por quê? Estão dizendo que eu não fui no velório? É, que você não foi no velório, que era FIC. Não, é que, gente, pegaram, fizeram uma edição toda para aparecer. Não, isso é... Não é eu que invento. Eu fui no velório do Gugu, sim, naquela... Na, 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 mão... Quem te convidou pro velório do Gugu? Não, eu fui porque eu quis, eu era muito fã de Gugu. Eu podia entrar, sim? Não, só que daí eu tive, tive uns contatinhos ali. Ah, é? É, não, eu tava, eu, eu, eu tava muito afim de ir, eu, eu, eu falei com uns amigos em comum lá do, do SBT, que, que conheci. Você conheceu ele pessoalmente? Não. Não conhecia? Não. Não. Aí por isso que eu quis me despedir do Gugu, porque o Gugu é uma das minhas grandes referências. Hum. Pode não parecer, mas ele é, assim, uma, um cara que eu me inspiro muito até hoje. Augusto Constantin pediu só para você mandar um beijo para ele. Um beijo, Augusto. Ah, oh, o nome do Gugu, você viu? É, nome do Gugu. Rô, você mantém contato, olha aqui, bedfick, com os três universitários do curso de design que você encontrou na padaria e se ofereceram para fazer um TCC sobre você uhum. e te dar 100 cópias impressas numa editora da Espanha. Gabriel Santos conheço, eu, eu tenho contato, sim. Você, eu vi esse vídeo, me conta. Que, como foi essa história de, de, de TCC? Não, eles estavam querendo alguém que. uma figura pública, pra fazer um TCC. Ah. Aí eu falei pra eles: olha, eu conheço a Rita Cadillac, pode ser? Eles, ah, é, legal, porque a Rita topa participar das coisas. Quem mais você conhece? Ah, eu conheço a Mara, mas a Mara já é mais difícil e tal, não sei o quê. Tá, mas você faz o quê? Eu, eu tem um canal no YouTube. Aí eles se interessaram pela minha hum. história e acabaram fazendo comigo o TCC. E não foram só eles. Teve vários, vários. Do, do que fala? É de, é de comunicação? De, de fotografia? De, de comunicação. Ah. Uhum. Anne Ferreira, feliz aniversário. Pede pro Rodrigo mandar um beijo, por favor. Anne Ferreira, beijo. Aniversário dela hoje. Parabéns, meu amor. Ó. Oh. É... Você não é drag, né? Não. Você não faz drag. Você se considera o quê? Um, um artista transformista. Ah. Porque eu tenho um outro olhar para o transformismo. Tá. Tá? Porque eu acho que o transformista, ele pode se transformar no que ele quiser, não só em mulher. Uhum. Entende? Porque eu já entrei no programa X de Chacrinha. Eu já entrei no programa. Eu sabe? ouvi. Então. <laughs> Adoro. Eu acho que esse é o papel do transformista: é se uhum. transformar no que ele quiser. Então, eu sou um artista transformista. Posso ser um palhaço, eu posso ser qualquer coisa. Me conta uma coisa. É... Teve um negócio do concurso de drag que você ia fazer uhum. e que não rolou, acabou não rolando e tal. E a gente sabe toda a história e tal. O concurso não rolou, algumas pessoas, enfim. Mas depois, num vídeo, numa live, você fala que nunca teve concurso de drag uhum. nenhum. Eu vi. Tá. Gente, não sei do que vocês estão falando. Falaram de um reality. Eu tá. disse: do que vocês que estão falando? Não ia ter reality nenhum. Era um concurso. Eu disse, Gente, vocês estão fantasiando. Do que vocês que estão falando? Que, que reality? Então, foi isso que eu falei né, tá. nessa live. E não, porque o concurso iria acontecer não aconteceu porque foi feito em cima da hora foi mal organizado mal planejado e não aconteceu não teve inscritas não teve nenhum inscrito não não teve o povo inventa na internet que teve que pagaram receberam tudo mentira imagina ela ah, teve gente que falou que você ofereceu um, dos, uma, uma inscrição gratuita no, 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 no reality para é, para essa pessoa divulgar esse esse, esse concurso foi isso era eu tinha, eu ofereci, não, mas que nem era eu que estava organizando. Por que, que não rolou? Porque tá, eles queriam fazer tipo assim, era começo de dezembro, eles queriam fazer já no final de dezembro. Você imagina? Fim de ano. Ninguém ia conseguir se organizar mesmo para esse concurso. Uhum. E aí não, não rolou. E é uma pena porque eu estava tão afim, eu estava queria muito fazer alguma coisa com as drags, assim, que eu acho, admiro muito, queria muito ser como elas. <laughs> Bora bora fazer, bora dar papo pra essa galera. O... Gente, não, alguém falou aqui mal dos supostos babados. No suporte babados é um querido aqui. Deixa ele pra. É verdade que você apoiou o Collor em 1989. Não. <laughs> Eles vão tirar sarro da gente a live inteira. Olha. Bora, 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 bora entrar no jogo. Eu não, <laughs> eu não, eu não apoiei o Collor, até porque eu tava nascendo nessa <laughs> então, época. Então. Eu... Mas eu acho que se eu já tivesse o direito de votar nessa época, não. Eu não apoiaria o Collor. Imagina, você sabe, você sabe toda a história, né? Eu já votaria no Lula porque ele estava concorrendo com o Collor, na então, época. Então, eu era menor de idade, mas eu fui para. Eu era cara pintada. Eu fui com o rosto pintado para a rua para pedir o impeachment do Collor. Claro, ele rapou a conta de todo mundo. De todo mundo. <laughs> Menos a do meu pai, porque meu pai não tinha nada, a gente era pobre e miserável. Uhum. Continua. Pobre e miserável. É, deixa eu ver. Então. <laughs> Sim, tem mais perguntinha aqui. Bi, um grande abraço de Madrid, somos fãs. Rogério Oliveira, beijo, meu amor. Luiz Eduardo, Rô, como você conheceu a Rita Cadillac? Vocês são amigos? Muito. É? Muito. O assessor gente. dela me deu um ghosting. Você cobra pra mim? Porque, ó, ele me deu um. Ele falou comigo, ai, a gente é super fã e tal, vamos levar a Rita aí. Aí agora eu chamo ele no WhatsApp ele me ignora. Nossa. Total. Não, eu vou falar com a Rita para ela vir aqui, ela vem. A Rita é super madrinha da nossa. Da nossa classe, do nosso. Tem isso não. É, eu, eu sou amigo da Rita já há alguns anos, porque quando eu comecei o canal. Eu lembro que eu, uma amiga em comum, eu pedi o contato da Rita. Uhum. Eu disse, mas ela não vai nem atender. Imagina, a Rita é que é a chacrete mais famosa. É, um, um ícone, grande ícone de... É, né, Carandiru, aquela coisa... Foi por toda. anos a mulher mais gostosa do país. Várias continua, vezes por anos, assim, é. E continua gostosa pra caramba. Ela é linda. Eu fui no show dela, que ela fez na minha cidade, agora no final do ano passado. Gente, uma bunda maravilhosa. Umas pernas que eu gostaria de ter e não tem. Ela tá com 70 anos. Sim. Continua gostosa. E, e aí, quando eu vim para São Paulo, em 2015, para fazer os meus programas, ela nem quis olhar quantos inscritos eu tinha. Eu tinha 100 inscritos, ela me deu uma entrevista. Foi uma das primeiras. Ela só não foi a primeira, ela foi a uhum. segunda. Quase que ela foi a primeira. Foi a segunda a topar da entrevista para o canal. E aí dali a gente criou uma amizade, ela já foi lá em casa. Eu vou sempre na casa dela quando eu venho a São Paulo. Ela, eu amo a Rita. Me conta uma coisa. É. Quando você pensou no seu programa e tudo que você, a gente estava falando no começo aqui nos bastidores de que a gente faz as coisas, né? Uhum. Eu falo contando que eu preguei cada papel no meu cenário, no primeiro cenário de vir para cá e também você também fez o seu próprio cenário e tal. Uhum. E o pessoal critica muito porque eles falam que é que é pobre, olha dó, isso e aquilo, uhum. aí eles falam das suas caixas. Como é que você reage a isso e você tira a força para continuar fazendo? Porque, assim, eu tô acompanhando seus números desde o ano passado, você só cresceu. Uhum. Ou seja, as pessoas continuam assistindo é. o canal. Sim. Eu estou inscrito lá. Hum. Ai, que coisa boa, Sim, Obrigada. tô inscrito lá. E aí, como é que você encara essas críticas? A galera detona, porque assim, eu fui muito detonado, Rodrigo. As pessoas chamavam. Essa semana, há um mês atrás, eu fui para a Premiere do Corrida das Blogueiras, é, compartilharam minha foto e disseram assim: nossa, esse pobretão com essa. Essa roupa, será que eu tava muito pobretão? Que eu tava com uma blusa de oncinha e tal. Uhum. Isso tirou minha noite, não dormi, fiquei magoadíssimo. Meu marido falou supera deixa para lá. Você precisa sentar mais vezes comigo para conversar. Então, como é que você que leva isso? Porque a galera deton... aqui tem tão, tão muita gente mandando beijo, que você viu, mas tem muita gente mandando detonação. Outro dia eu vi você falando, eu também sigo o seu canal, tô assistindo, principalmente depois que você me convidou para vir aqui, eu, eu quis assistir mais hum. sobre você e eu vi você falando do rico né da, da do do, rico que o que é, rico né? o rico ele tem os seus pontos fracos ah. e, a, e na internet as pessoas elas vão no ponto fraco é. das pessoas e eu não tenho esse ponto fraco eu acho sério que Rodrigo que não tenho nossa, eu sofro tanto. Não, eu não. Me chamam de velha acabada, que a pele do meu pescoço está engelhada. Eu, eu também. Meu, falo mal do meu cabelo, precisa de hidratar, manda diminuir a papada. Me boto para debaixo do cu da cobra. Mas e quem é que está fazendo isso? Você conhece? Eu não, eu não sei quem é. Não é do meu ciclo de amizade, não é? Então, foda-se. A gente não tem... Eu sabe? queria ligar esse foda-se, mas eu não, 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 eu não tenho, tenho essa capacidade. Não, eu tenho mesmo. E aí, eu não tenho esse ponto fraco. Eu acho que é isso que deixa as pessoas mais nervosas ainda. Porque de todas essas pessoas que viram meme na internet, hum, eles conseguem extrair choro, surto, raiva e de mim eles não conseguem. E aí você posta os números lá na rede, a pessoa vai lá comentar, tá, tá forjando o número, gente, tá ali o um número, é só você conferir, tá crescendo. Até isso, então... comer, mas imagina. Falam para mim que eu compro seguidor, essas coisas, galera. Ah, sim, sim. É. Mas acho que inscritos não tem como comprar, né? Não, no YouTube não. Deixa eu te falar. Geralmente a gente vem pra cá pra fazer uma entrevista falar das coisas. A gente tá tão bombado o negócio aqui que a gente não consegue, porque as pessoas estão mandando muita uh -huh. o Alexandre Albuquerque pediu: Rô, manda um beijo para minha irmã, Aline Albuquerque." Um beijo, Aline. Tem 100 mensagens dessas aqui, um beijo, tá? Carolina, que... do Norte. Que a gente não não consegue ler. <laughs> é... Augusto Constantin. O que é essa revista livro do Rodrigues em cima da Mesão de compro? Calma. Bora começar. Pronto, era trouxe, pra depois, Eu de trouxe para você aqui esse, com dedicatória. <laughs> ah, que lindo. Impresso na Espanha. Maravilhoso. Mentira, não foi impresso na Espanha. Olha a hein, gente? É. <laughs> impresso na Espanha. Não, né? é que essa história, sabe de onde surgiu essa história de impresso na Espanha, na, na Europa? Ah. Porque eles falaram assim, foram me zoar, dizendo: imagina, essas coisas que ele faz na gráfica da esquina da casa dele. Eu digo: o quê? Meu amor, isso aqui eu mandei fazer na Europa, na Espanha. Mas, gente, olha que lindo o meu card, eu mandei fazer na gráfica da esquina da minha casa. Na esquina, literalmente. Então. <laughs> Ué, isso aqui é um livro de fotos, né? Uhum. Que você tem. E aí, você fez. São esse... 52 páginas de fotos de, dos meus 20 anos de, uhum. de, de trajetória. Ah, meus amores, o Diva aqui, beijo, né? filho, Edu. Eu amo eles demais. Muito também. Eu amo. Aí aqui e tem aí toda a sua trajetória com a Hebe. Tem com a Hebe. Tem aí com a Mara, com a Joana. Ah, então teve esse selinho? Teve. Eu pensei que eu não tinha tido esse selinho. Mas. Você precisa ir pra, parar de ir atrás das pessoas. É, você, né? Você vai, você vai muito atrás do que falam. Olha, você morendo aqui quando acha já fez aquela campanha na vela, né, Edu? Foi. Do... Ah, é. Eu fiquei você... também. Então, você disse que, que recebeu uma proposta para pintar o cabelo. É foi. real isso? Foi, eu ganhei. Ganhei o din-din? Ganhei o um din-din porque eu deu para comprar minha primeira câmera. Você ah, acha? Não. Você eu... tem eu... câmera ou grava com celular em casa? Eu tenho câmera. Eu não tenho. É, é muito caro. Aí o celular grava e. Eu, ah, eu Mas saber. aí eu, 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 com dinheiro de Esse pintar é o cabelo, é seu. Fiz uma dedicatória bonita. Eu vi. Você quer ler pra as pessoas? Ao querido Márcio, Quarentona que seja esse o início de uma relação de carinho e respeito. Super beijo, Rodrigo. Mas vai ser, já é, já é. Então, e aí falaram assim pra mim. Eu, eu lembro que eu na época que foi o, o U eu fui participar do UPix. Uh -huh. Lembra, Dúvida? Do... Lembro, eu, eu participei, eu fui terceiro lugar do UPix. Então, e aí eu participei aquele ano. E aí veio essa proposta de um site. Que apostou com a redação de um outro, que a redação deles era junto. É. Rodrigo o Xuxa vai ficar moreno? Não, não vai, vai sim, não vai. Aí me ligaram, né? Eu disse: eu fico. Né? A gente prefere dar o dinheiro pra você do que pra eles. Hum. Digo, ah, então fechou, vou ficar moreno. Porra, mas você comprou uma câmera com essa grana? Fei, comprei uma câmera. Publi boa, né? Foi. Porque eu não. Aí eles falaram, oh, ó, só que é o seguinte: as primeiras fotos é nossa, tem que ser nossa. Uhum. Porque eu tava saindo muito no Ego, no site da Globo, uhum. R7 e tal. Então eles queriam as primeiras fotos do Rodrigo Xuxa Moreno. E aí eu comprei a minha primeira câmera, foi maravilhoso. Eu até já troquei de câmera, nem tem mais aquela câmera que eu comprei ficando moreno. Depois pra voltar, ficar loiro de novo. Nossa senhora, <laughs> quebrou tudo. Quebra, estraga. Eu fui louro por dois anos. Dois anos em interrupto, louríssimo uhum. da tua cor. Nossa, depois eu já chega. Meu cabelo precisa respirar. Viscla, maravilhosa. Rodrigo sempre brilha e ilumina e eu adoro seu trabalho. Cheiro para você, Márcio e João também. Viscla, um cheiro. É, deixa eu ver se dá pra ler essa aqui. Hum... Lá ah, vem. Bi, perguntei em um dos seus vídeos se você entrevistaria o Rodrigo. E você me respondeu que só entrevista pessoas relevantes para a comunidade. Agora o Rodrigo se tornou relevante? Muito boa pergunta, Arcanjo. É ah, isso. Ah, eu recebi esse print que é. você me escolheu. Sim, maneira. eu lembro que você falou numa... Num story também me mandaram. Uhum. Arcanjo, é isso, tá, Arcanjo? A gente erra. Eu, eu não, naquela época eu queria xingar o Rodrigo. Eu só tava puto. É, porque ele mandou uma mensagem para o site e me pareceu que a mensagem era para provocar a minha demissão. E a gente faz essas coisas. Eu poderia ter sido demitido de fato. Talvez você se arrependesse disso depois também, assim como uhum. eu me arrependi de ter falado essas coisas. Mas só que eu acho que a gente erra, Foi. sabe? De fato, eu continuo mantendo. No meu no meu podcast só vem pessoas relevantes. Você assiste aqui, você vê o nível aqui do meu podcast. Tanto que eu não consigo nem falar com as pessoas, porque nesse, nesse exato momento tem 500 pessoas ao vivo. Olha, que maravilha. 500. 500, que honra. Do, 399 me odeiam. As outras me odeiam. As outras odeiam você. É <laughs> ninguém ama ninguém aqui. Então, Arcanjo, eu errei. Eu, eu volto no que eu digo, eu assumo que foi uma fala para espizinhar o Rodrigo. E se eu não tivesse é, arrependido de ter dito isso, ele não estaria sentado aqui hoje. É com a bom. sua relevância. É sobre isso. Obrigado pela pergunta. Uh, Ian Diego. Uh, Per pergunta para o Rodrigo como ele lida com uma fanbase que ama tirar de contexto qualquer coisa que ele faça. Isso. A gente fez essa pergunta agora. Não, como ele lida é com perfil no Twitter? É, aqueles perfis lá no Twitter. Uhum. Tudo, é tudo tirado do contexto. É tudo fantasiado. Porque existem duas versões de Rodrigo Apresentador. Existe, uhum. existe, a, a, existe a versão Rodrigo Apresentador, que sou eu. Existe essa versão que a internet criou para ser odiado. Uhum. E eu acho que esse tá com um pouquinho mais de força, tá com um pouquinho mais de fama, eu acredito. É, porque quando eu olho as coisas que essas pessoas escrevem, eu, eu digo, não, mas não é de mim que estão falando, não é possível, porque é umas coisas tão absurdas, o meu. Falam que o meu microfone não funciona. Fala que não sei o que que eu falo sozinho. Né? É, eu já vi essa fica do com microfone alguém. que não funciona. Agora você veja. Gente, você tem tá uma câmera de seis mil reais, eu já vi aquela câmera que aparece no. Por que, que não teria um microfone que custa 229, 239. É. Eu que não tenho, gente. <laughs> microfone que eu uso aquela lapela que é, no... é... 49 reais no chinês, eu tenho duas daquela é, Que a minha é, é o meu. Nossa, sério? É, bicho, eu não tenho dinheiro. As pessoas acham que eu sou bonita, que eu sou rica. não mas Eu não sou é... um bonito pobre. Não, mas tem... Então, você precisa ir comigo na Santa Efigênia, que eu te mostro os buracos que eu como, minhas lapelas, meus microfones. É, que as pessoas têm umas, umas fixas na uhum. cabeça dela. Olha que tá cheio de pergunta muito legal aqui. Eu adoro que... Vo... Eu não preciso entrevistar, né, gente? Vocês que... Vocês que fazem. Mas você fez perguntas aí? Eu fiz várias <laughs> coisas aqui. Eu fiz várias coisas. Eu me endividei eu, eu aqui com o estúdio, que era pra poder a gente ficar mais tempo mais que uma Adoro. hora que é um privilégio que pouquíssimas pessoas têm nesse estúdio porque é muito caro aqui Eu é imagine. ficar mais de uma hora olha e a gente pode é um cheiro pro Gales BR beijo seu Lindezo tem uma coisa legal aqui para aí ver uma coisa aqui cadê chegou Rodrigo, é o Edgar Costa. Às vezes você responde aos stories de forma bastante incômoda, meio grossa. Uhum. O que mostra que essas perguntas te abalam de alguma forma. Você não acha que isso colabora com uma imagem um pouco carismática, pouco carismática sua, Edgar Costa? Não, é porque eu acho que essa grosseria é muito natural do meu signo, assim. Essa franqueza, essa transparência. Você esse... é de que signo? Eu sou Ares com acidente em Leão. Puta que pariu. Eu tomei acedente a leão também. É, então não, gente... não, mas é touro, é touro. Sou Libra. Quando. É, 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 eu, assim, é muito sem filtro. Na minha cabeça, meu cérebro pra boca não tem filtro. Então, tudo que eu penso aqui já sai aqui. Então eu respondo de uma maneira. E esse, e esse é o meu jeito. Eu acho que essa, essa certa arrogância que as pessoas veem, que eu não, não acredito que seja, uhum. mas eu acho que vem, vem disso, assim, do fato de eu ser um, um ariano casca grossa mesmo. Entende? Mas você é grosso mesmo às vezes, viu? Eu assisto lá as lives. Eu tô sempre lá. É que você não me vê porque eu não falo, mas eu tô sempre uhum. lá. Pra, pra saber das coisas. E você dá umas patadas, assim. Eu, eu tô falando de... Porque eu sou o rei da grosseria. Eu dou patada em todo mundo. É, mas eu acho que chega um momento que é que a gente tem vai que tomar responder. No cu, né? É, lógico. para pra cu. A gente tem que responder à altura. Uhum. Ou na, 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 na altura, não, na baixeza, né? Sidney é. Pereira, obrigado, meu amor. Sidney Pereira, fofíssimo. Supostos babados. Como foi se apresentar com a Cariúcha? Cid... Ué. Nunca me apresentei com a Cariúcha. Nunca me apresentei com a sou pós babados? Não, Eu nunca esteve com a Cariúcha. Não, eu, ela é minha amiga, é. a gente se conhece. Você conhece a Cariúcha? Sim. Ai, tipo ela vinha aqui. Meu sonho. Aham. Não, ela, uma vez ela me respondeu no Twitter. Falou, um, qualquer dia eu vou, uma coisa assim. Eu, ah, ela me respondeu. É, mas a gente tem uma relação muito bonita, é. mas de se apresentar junto não aconteceu ainda, não. Gente, eu vou falar mais umas perguntinhas que estão aqui eu vou pra minha ficha, tá? É. Ah, eu sei do que, é que o suposto babado tá falando, eu acho que é de um cara que faz animações de bonequinhos de massa, é desse é suposto babado, <coughs> não sei, Euripe de Bonifácio, seu lindo, obrigado, <coughs> é, vamos lá, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. O que? Não, isso aqui não. O que você acha da Organza? Você viu que ela falou de você? O que, é que ela falou de você? Não sei. Eu, ontem eu tava na live e me falaram da Organza, que eu nem sei quem é. Me falaram que ela é da do RuPaul. A, a Organza é a vencedora do RuPaul Drag Race Brasil, primeira temporada. É, é, que, é que eu não assisto, então. <coughs> ela é a vencedora. Tipo... Ai, legal. Que, que bom. que Você bacana. não sabe quem é? Não. Tá, é uma bicha preta. Muito Bom. poderosa, com muito letramento, letramento racial, muito talentosa, ganhou o RuPaul de uma forma muito digna, eu gostei muito, apesar de ter sofrido muita crítica, disseram uhum. que ela era cotada e tal, mas eu acho que foi a winner. Uhum. E deve ter falado. Quem mandou essa pergunta aqui, já. já... Augusto Constantin, já manda o que, é que ela falou, porque eu não sei. Eu também não e eu não, eu não a conheço, mas que legal, se ela desse uma entrevista pro meu canal eu ia adorar. Então, nome e sobrenome, a B40 se fazendo de humilde. Ê, bicha! Eu não me faço, tenho pavor de fazer humilde. Eu sou chiquérrima, grossérrima. Tem nada de humilde aqui, não. Eu, hein? Vamos lá. É, pessoas não conseguem lidar com a autoestima do Rodrigo. Você acha que você tem uma autoestima elevada, mesmo que você afronta as pessoas com a sua autoestima? Eu, te, eu tenho que ter, eu, eu, eu acho. Eu tenho que ter uma autoestima <laughs> elevada, porque o, o, a sociedade aponta a gente o tempo todo. A própria classe LGBT me odeia. Então, se eu não tiver uma autoestima elevada, o que, que eu vou fazer? Eu tenho uma pergunta muito legal aqui. Você foi no programa da Ebe, né? Uhum. E depois você teve outros contatos com ela depois do programa, não, né? Só aquele? Foi só aquele. Uhum. Aí não teve uma história de uma professora que mandou você pra psicóloga? Foi. que Você ficou magoada? Olha aqui, ó. O Gabriel Santos. você tem mágoa da professora que te mandou pra psicóloga é, quando você foi na Ebe? Não, porque era, eu entendo a cabeça delas na época. Eu tinha seis anos, sete, no, no pré-escolar, e eu dizia: você uhum. sabe que um dia eu vou no programa da Ebe, né? E aí, ela me olhou assim, tipo, me enlouqueceu uma criança falando isso, né? Porque lá no Sul, eu sou do Sul, então é uma realidade muito distante da nossa, esse negócio de televisão, de artistas. Então, ela me encaminhou para o psicólogo, mas aí não só por isso, acho que pelo fato de eu ser gay, o fato uhum. de, eu, de eu ter. Então, eu, eu fui encaminhado por várias questões que eles consideravam doença na época, assim, a, sabe? Patologia uhum. de, de achar que eu estava ficando doido porque sonhava em. em o normal de toda criança sonhar ir para Disney uhum. né? no, no, no máximo que, que a nossa realidade perto lá é o Beto Carreiro Meu. né então e eu sonhando em conhecer a Hebe Camargo, conhecer a Xuxa, eu fui encaminhado psicólogo mas eu não fiquei triste com ela não porque depois, <laughs> depois que eu que eu que eu, que eu Cresci, fui na EBE eu voltei lá na então, escola, porque elas ficaram velhas na escola, se aposentaram todas. Ela, as... né? Eu levei a foto, essa do selinho eu dei pra <laughs> ela. Eu disse: olha, doidas eram vocês. <laughs> Agora, Rodrigo, que porra é essa de hum. você odiar a Madonna? Você tá doida, bicha? Mas eu não odeio a Madonna. Você só não gosta. Eu não gosto. Tenho, eu, eu não, não Por que, gosto. que você não gosta da Madonna? Porque eu, primeiro porque eu acho que essa, essa, essa obrigação de todo gay gostar da Madonna... Não. Tô fora. Tá. Acho isso péssimo. Acho que o gay tem que gostar do que ele quiser. Né? Não, ah, porque você é gay, você tem que reverenciar a Madonna. É um cacete. Não tem que... Acho, acho ela incrível, importante pelo movimento LGBT e o que ela fez numa época que ninguém fazia. Mas você não ouve? Você não De jeito não. nenhum, nem sei que, que música que ela <risos> tem. <risos> não acredito, Cândido. Não, nenhuma. Ainda é possível. Não, eu não sei. Você, eu não conheço, depois me Mas, mostra uma. Não você conheço. é fã da Joel e da Mara? Muito. Bora falar das duas, tá? <laughs> tá bom. Essa aqui é a pergunta do... do vamos por, por partes. É o Vécio. Agora, gente, eu vou dar uma segurada, Tá. Vou dar uma segurada. Beijo, é, Marcelo Rocha. Você até pediu, né, pra gente falar da Mara. Hum. Você tem uma amizade com ela, você gosta, admira falar muito dela. Sim. Você sabe que a Mara é uma escrota. Eu vou, eu vou falar da minha opinião, uma escrota. Homofóbica, transfóbica, falou horrores pra, pra Mama Brusqueta nos bastidores, que o Leão Lobo falou ao vivo aqui, hum. coisas horríveis que ela falava. Crente bolsonarista. E você uhum. não é bolsonarista porque a gente conversou... Eu fiz uma vasculha na sua vida para achar alguma coisa de Bolsonaro. E quem tá dizendo que o Rodrigo é bolsonarista, eu vou defender, porque não é, de fato. Já falou mal do Bolsonaro várias vezes nas muito. suas lives. Falo enfim. sempre. Sim, eu acho esse posicionamento maravilhoso. Eu acho sensacional. Mas como é que você se, se relaciona com a Mara Maravilha nesse sentido? Então, eu acho que eu me relaciono muito com a questão da Mara artista, que a Mara artista, ela é, é a artista que eu sempre fui apaixonada desde criança. E existe uma Mara que, fora das câmeras, uma Mara em casa, sem, sem maquiagem, jogadona em casa, que não é nem de longe essa Mara escrota que você falou. Tá, ela me bloqueou, viu, no, em tudo. Bom. <risos> <risos> Também, né? Mas assim. É... O que, que eu posso dizer? Eu, eu... Rodrigo, como que uma pessoa em casa, no dia a dia. Pode não ser escrota, sendo homofóbica, transfóbica e bolsonarista. É, mas eu nunca vi ela sendo. Não menos... como na TV tem várias coisas dela, Rodrigo. Várias coisas da Mara falando e falando. Uma vez ela falou no programa que ela achava uma aberração as pessoas se beijarem na rua. Foi isso? Muitas outras coisas. Essa, é, fora as coisas que ela falou pra Mama Brusque, brusqueta ah, Ela falou pro Fefito também, falou coisas. E essa assim, homofóbica zona, homofóbica é. zona, mas Rodrigo. Você sabe que... Pois é, e, Eu e... queria entender como essa relação de homofóbico com Bolson... bolsonarista. Por exemplo, o Agostinho Fernandes com o Bolsonaro, sabe? Essas coisas assim. Aham, uh -huh. uh -huh. Eu acho que a Mara foi uma grande artista, mas ela botou uma pá de cal na carreira uh -huh. dela um tempo atrás, tá? De terra. De terra, de cal de terra. Uh -huh. Eu acho que ela foi uma grande artista, gente. Ela, ela era uma, uma diva da TV. Uh -huh. Uhum. Isso é inegável. O pessoal falando aqui, artista, artista... Era assim, gente. Eu era fã da Mara. Mas apodreceu como leite, Rodrigo. Você não acha? Como é que você me fala? Agora eu vou te ouvir. Vou calar minha boca. Então, é o que eu estava te falando. Eu tenho uma relação com a Mara que vai... Que, que ultrapassa isso. Porque, por porque que ninguém questionou ela? Tipo, como é que você continua falando com o Rodrigo Apresentador, ele sendo do Lula? Uhum. A gente não tocou nesse assunto. Primeiro porque... É, a gente se respeita muito. Ela sabia que eu que eu era que eu sou de esquerda, que eu voto no Lula e que eu tinha pavor do Bolsonaro. Nem por isso ela deixou de me receber na casa dela, aquela coisa toda. Então, eu não posso ser intolerante com ela a esse ponto. Eu não suporto fanatismo. Por exemplo, eu, falando de Bolsonaro, dessa questão do Bolsonaro. Eu tenho pessoas na minha família que eu não falo há mais de quatro anos, porque morrem pelo Bolsonaro. São pessoas assim que dão a vida pelo Bolsonaro, eu não suporto isso. Então essas pessoas eu cortei realmente a relação e não falo e não quero. Ah, mas vem aqui em casa, a eleição passou, não vou, não quero e enfim. Eu não consigo ter relação com esse tipo, esse nível de bolsonarista. Agora, com a Mara eu nunca nem falei de Bolsonaro, ela também nunca falou vote no Bolsonaro, Bolsonaro, nada desse, desse tipo de coisa. Ponto. Transfóbica, gente, a Giovana. É uma mulher trans, melhor amiga da Mara, não sai da casa da Mara. A Mara conhece de criança. Então assim, Exi... Existe muita coisa que as pessoas falam e que a própria Mara já deu muito close errado, sim. Eu já vi, tem horas que eu digo para ela, não tenho como te defender, principalmente quando ela Você entra. Você já falou isso pra Mara? Não tem como te defender já, aqui, né? Já. Você já disse na cara dela? Não, eu já falei. nada Agora não dá, dessa vez não tem como te defender. Porque tem coisas que às vezes ela solta, assim, tipo, até mesmo nessa questão com a Xuxa. Isso já me cansou, essas alfinetadas que ela dá na Xuxa. Eu digo, ah, isso eu nem me meto. Sabe? É então... por exemplo, porque ela passou um tempo aí bem amargurada, né? eu fui xuxa, é o Tanda Xuxa, que não sei o quê, ficou bem chateada, enfim. É, então. Mas eu tenho uma relação boa com ela. Ela foi a primeira pessoa a me dar uma entrevista pro meu canal. É, ela disse sim pra mim no momento em que eu. Em todas a... Inclusive, eu, eu, eu lembro que quando eu fazia show à noite, no, na, nas baladas e tal, eu conheci muita gente da noite, assim, drag queens maravilhosas, famosíssimas e tal. Quando eu montei o canal. Essa, essa galera da noite, drag queens, essas pessoas que são tão engajadas com a bandeira, que se enrolam na bandeira porque é o meu movimento, falaram, não, eu não dou entrevista para ele, porque ele tá começando, imagina, olha o canal dele, pequeno, imagina que eu vou dar entrevista. Então, assim, ouvi muito. E a Mara não disse isso para mim. A Mara, que é homofóbica, né, que as pessoas uhum. falam, que é evangélica, bolsonarista, botou a cara no meu canal, me deu entrevista, por um canal de 100 inscritos. Então Sim. você tem uma gratidão Sim. com ela por isso, por ela ter feito. Eu também tive pessoas que vieram aqui, imaginando, quando eu estava começando esse podcast, Vitor de Castro mandou uma, mandou uma DM e disse assim: me convida, que eu vou aí, veio aqui e me trouxe quantos mil seguidores. Uhum. Eu, eu tenho uma gratidão. Mas é uma pessoa que tem um outro engajamento. Eu acho que você não sente que você tem um. Você não rola assim uma espécie de compromisso. Porra, vou trazer no meu canal uma mulher transfóbica, já deu várias declarações homofóbicas falando que homem é feito para homem mulher é feito para mulher. Ela já falou isso. Uhum. Não te dá uma entrave, uma, um uma angústia? Então, a Mara que eu quis trazer no meu canal é a Mara, artista da a minha Mara... infância. A, essa que você foi fã. Ent foi. Entende? Então, não, não significa que eu vou concordar 100% com o que a Mara fala, que eu vou concordar 100% com as coisas que ela, que ela faz. Ent tem, por exemplo, tem roupa que ela usa, que eu digo, gente, ela não tem um amigo para avisar. <laughs> um amigo próximo, bem pro mais próximo que eu. Então, assim, não, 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 eu, uma coisa que eu aprendi com ela, inclusive, é uma frase que eu aprendi com ela, ela sempre fala, e eu, eu vou reproduzir aqui: Eu te amo, mas eu não sou obrigado a amar tudo que você faz. E é isso. Arrasou. Obrigado por isso. Augusto Constantin, vocês falam da revista de foto, mas não falaram de comprar. O que era. Ô, amor, Tá aqui, ó. Tá aqui o meu, com... vou comprar agora, vou passar o Pix agora para o Rodrigo, eu vou comprar o seu e aí você vai mandar uma DM pro João, meu marido, tô aqui nessa câmera. Augusto Constantin Malman, você vai mandar uma DM pro João lá no Instagram, vai mandar seu endereço e eu vou mandar deixar para você. Olha aqui, a gente vai até autografar. Já já. Eu vou, esse aqui eu tô comprando para você, querido seguidor, tá bom? Tá que eu vou deixar separado. <laughs> Arrasou. Ele tá desde cedo falando que ele quer um, que... Arrasou. Quer... É que não tem mais a lojinha. Aí você já tá, só não tá com nome pra pessoa. Ah, tá, pronto. Então, é. Não tem mais lojinha, não tem mais para vender? Não tem, não. Pronto, Augusto, já catei um aqui para você, tá, amor? Vou, <laughs> fique tranquilo. Estamos indo para 600 pessoas. Olha! Dentro. Será que vamos bater recorde? Cara, meu recorde é muito alto. Oh. E eu queria muito ainda ter um episódio que eu. Sabe qual dá é meu recorde de pessoas que passaram na sala? 6 mil pessoas. Olha! É Luísa Marilac. Ah, mas ela é maravilhosa. Quando acabar aqui que a gente vai saber quantas pessoas passaram. Mas eu já estimo, hein, Igor, que a gente já passar mais de 1.500 por aí. né? É. Por aí, né? Por aí. Ou 2.000. Mas a gente vai chegar lá. É, Rodrigo, hum. você me mandou um áudio dizendo que a Xuxa faz Pink Money. Revelei. Hum. Isso é muito polêmico. Não, mas assim, não é que ela faz pink money. Eu acho que eu, vários artistas fazem esse pink money. Como é isso que você vê a Xuxa fazendo pink money? Você disse que talvez é. que não é tão ligada assim às causas LGBTs, que ela faz mais para fazer uma coisa de TV, uma coisa. Você acha que a Xuxa precisa do dinheiro do, das bichas hoje? Você acha que ela precisa não, fazer esse engajamento para ter dinheiro? Não, para dinheiro não. Eu acho que. É, é realmente, eu acho que ela defende essa causa LGBT e ela pegou gosto por isso de um tempo para cá. Porque até o início ali dos anos 2000, sei lá, eu acho que a gente não via muito ela fazendo isso, mas não que ela, só ela faça essa questão do pinguim. Tem gente dentro da nossa Rodrigo, a comunidade. Não. No show da Xuxa, ela já trazia aquelas travestis, bicha bichérrima, para fazer, para imi fazer imitação, é, ela quando ela chamava a galera pra brincar, não sei o quê, uhum. já trazia um monte de bichinha feminada, ela já não tinha essa uhum. há 20 30 anos atrás. Não, sabe por que que eu acho? Por exemplo, eu acho que o navio dela foi um Pink Money puro, né? <laughs> só tinha gay lá no navio, então, só tinha viado. Ah, mas eu queria ir. Você não foi? Não. Então, eu, assim, um acho, que eu acho que é nesse desse... sentido, né? Que você quer dizer. Acho que é não, mas eu quero sentido. saber, qual, que, por que que esse seu ranço com a Xuxa? Não, não tenho ranço com ela. Não, não tenho. Eu acho que... Eu tive uma história muito bonita com a Xuxa. Uhum. É, e, e aquilo que eu falei no começo, acho que chegou no meu ouvido muita coisa que ela poderia ter dito... E chegou no ouvido dela também, de repente, coisas que eu poderia ter falado e que. Enfim. Vocês se encontraram quantas vezes? Umas duas ou três vezes, assim. Mas uma, um contato maior foi uma única vez que eu tive uns dez minutos com ela. E aí chegou na, no, no meu ouvido essa questão, assim: a Xuxa não gosta de você. E aí que vem a minha questão. de, tipo, pô, mas por quê? O que, que eu fiz de tão grave, sabe? Você recebeu essa notícia que a Xuxa não gostava de Sim, você? Sim, eles me falavam muito. Eles diziam: ah, eu fui numa gravação e ela falou coisas de você, quer dizer. É tudo coisas que as pessoas jogam no ar, assim, pra você ficar chateado, para você acreditar naquilo. Mas eu adoraria, por exemplo, encontrar com ela hoje, sendo Rodrigo apresentador, entrevistar ela no meu canal. Eu tenho uma entrevista já pronta com ela, com perguntas inteligentíssimas, que nunca ninguém fez para ela, uhum. e que vai muito além de, de perguntar de, de, de nave espacial. Acho que a gente tem que perguntar coisas pra Xuxa realmente inteligentes, como essa entrevista. Aí já mandei uma solicitação para de, de entrevista, mandei para Tatiana Maranhão, não me responderam até hoje, o que é uma pena muito grande. Eu acho que ela poderia. Então A, você dá tá uma mágoazinha por ela não ter te dado muita atenção, assim, na época que você, tava, você era o cover mais reconhecido do país, hum. da Xuxa, e acabou que ela não, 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 não voltou os olhos para isso. Você tem uma mágoa nesse sentido? Não, não tenho mágoa. Eu acho que é uma questão dela. Eu, é uma coisa que eu vou sempre repetir. Se ela não gosta de mim, eu continuo sendo fã e gostando dela e e defendendo ela, mesmo sendo muito difícil agora com a questão da Mara as pessoas falam assim, uhum. você tem que escolher um lado eu não tenho que escolher lado nenhum, eu posso amar as duas igualmente enfim, aí teve gente que disse assim claro, a Xuxa não vai dar importância pra ele porque ele vive com a Mara, mas muito antes de eu andar com a Mara, a Xuxa sempre nunca me deu, assim, nunca me deu confiança moral, mas não é uma coisa que eu tô aqui cobrando, pelo amor claro. de Deus, não tô aqui dizendo a Xuxa tem que me dar uma entrevista, ou tem que me chamar porque eu sou gay e ela tá engajada com o movimento gay, não é isso que eu quero dizer, acho que ela, tem que ela tem que se sentir à vontade enfim, mas eu acho que o, a questão do navio foi um pink money mesmo você acha um pink money? Eu acho. Ah, eu acho que ela tá trabalhando cara, ganhando a grana dela ali, porque Com afinal certeza. ela já tá meio que encerrando mas, mas essa tam, carreira mas de também mas também, olha, eu vou te dizer uma coisa nem todo gay é fã da Xuxa, mas todo, todo fã da Xuxa é gay, é gay a gente é, sabe, né? é isso. então não tem, não tem como não ser pink money, de uma certa, de uma certa maneira é... e Cintia Lopes, hein? eu eu a conhe... eu não conheço pessoalmente mas ah. a gente se segue e tem... Vocês se seguem sim no, no começo tentaram fazer uma rivalidade absurda entre a gente uhum. sabe agora o Rodrigo se fudeu agora agora chegou uma para derrubar mas derrubar o quê? ela começou já estava parando foi bem na transição do da Xuxa da Globo para Record uhum. sabe eu não vou ficar imitando Xuxa na Record <laughs> tô brincando falei isso não é uma piada, né? Eu Falou prefiro... sim, acabou eu de falar aqui. Eu, prefiro, eu prefiro, ficar prefiro ficar com a Xuxa lá na Globo. Prefiro ficar com a Xuxa lá na Globo. Então. E aí a Cintia começou e ela me mandou um áudio, eu mandei também pra ela. Não tem. Mas a, a Xuxa sempre tá com... leva ela pra fazer figuração. Uhum. A, a, a Cintia, sim, tá sempre com a Xuxa. A Xuxa dá muita moral pra ela. Tem uma pergunta muito boa aqui dos supostos babados. Rodrigo, seu trabalho como Xuxa não foi pink money? Não. Ué, o foco do. do o, o público, o teu público enquanto o Rodrigo Xuxa, na época era o Rodrigo Xuxa, era as viadas, Rodrigo. Não, eram crianças. Depois que eu fui para noite. Mas que as crianças não te promovem. Quem te promoveu, quem te engajou na internet, quem te fez ficar conhecida, foram os viados. Pode, Claro. Co Pode ser. E yeah, uhum. as você fazia um trabalho pra criança, mas as bichas que, que falavam de você não ter Mas eu acho assim, eu não levanto bandeira, não, não não fico atrás de movimento. Por exemplo, eu nunca fui a uma parada. Você já foi? Amor, a parada me adora. Fui a, yeah. a várias, fui cobrir, fui de jornalista, vou em cima do trio todo nunca ano. nunca fui. Então assim, eu acho que. Deveria ir. Eu acho que eu sou esse... esse, Porque eu sou muito excluído da classe. A Parada eu... me chama todo ano, me dá uma posição lá, de, de voz, de... O uh, de... que tu... É, hein? imagina, eu sou indicado todos os anos a vários prêmios da Parada, é, eles me adoram. É, eu nunca fui. Eu nunca nunca fui de, de me envolver muito. Mas aí, eu acho que faz um pouco de sentido, hein? Que o Rodrigo Xuxa vivia do, dos gays. No finalzinho, n sim, foi. Você fazia shows como Rodrigo Xuxa, uhum, era isso? Sim. Se apresentava em... Em escolas, em, em Todo ba... lugar, todo era. lugar, sim. Você ganhou dinheiro fazendo esse cover? Uhum. Principalmente Sério. na época de criança. Ah. Porque daí eu ia, pro... eu trabalhava direto, eu era animador de festa, era o título que me dava, não era cover da Xuxa. Ah. É um animador de festa que dança as músicas da Xuxa. Então lá eles me chamavam para todo E aí tinha muito, final de semana, tinha festa de filho de rico que eu adorava fazer. Uhum. Adorava fazer festa de filho de rico porque eles pagavam bem, não pechinchava o preço. Agora, era difícil fazer show, escola pública, por exemplo, já não tinha tanta verba. para Era mais mais complicado. Mas eu ganhei, deu pra comprar meu primeiro computador, deu pra fazer um monte de coisa. <laughs> Nicole Lima, beijo para você, amor. É, eu não tenho 60 anos ainda, não. Mas eu vou chegar lá. Eu te, eu te garanto que eu vou chegar lá. Porque eu tô bem dia com os exames, com tudo. E tô trabalhando muito duro. Se você vai chegar, amor. Não sei, tá? Com toda essa essa raiva, com todo esse rancor, não sei se você chega aos 60 anos. É... Matheus Ribeiro. Nossa, tem várias lacunas na minha pesquisa, vários buracos que vão ficar aqui. Porque eu optei por não fazer pauta com o Rodrigo justamente porque a gente tinha uma. Um acordo de bater papo, de conversar, de, de, de comadre. Então uhum. tem, tem várias lacunas, tá? Não é minha cabeça que tá falhando, amor. Agora os gente estão vindo pra mim. Olha. É, tá vindo um monte aqui. Não, mas você agora você virou assim, meu amiguinho, eles vão te odiar. Ah, vão, ah. vão. A galera vai pegar pesado. Porque eles usavam você como é, fantoche, assim, para me odiar. Era uma voz que me odiava na internet. Agora você não me odeia mais. É, mas, <laughs> mas é, vamos falar dessa treta? Vamos. É, eu não te odiava. Eu não te odiava. Ah, mas você eu me perseguia. Só, eu fiz a matéria, hum. porque eu queria ganhar uns likes ali, tudo aí, ah, eu preciso de uns cliques, a galera vai tirar um sarro e tal. Quando você mandou a mensagem pro site. Foi. Aí eu fiquei puto com você. Foi. E eu posso falar o que aconteceu? Eu fiquei muito chateado. Eu recebi os áudios. Não, eu, eu também recebi áudios, inclusive o, o Tiago falou para mim: Rodrigo, se você quiser, a gente faz uma retratação. Ele me ofereceu uma, um, uma retratação, sim. E eu disse, não precisa, eu quero só que tire do ar. Porque não é legal eu estar tá sendo chamado de mentiroso num, num portal que sempre me tratou com tanto carinho, sabe? E aí eu disse, mas quem escreveu? Foi o nosso correspondente de São Paulo. Eu disse: tá, mas quem é? A Bicuarentona, eu digo, lógico, essa bicha me odeia. Mas vão... como que eu te odeio? Eu não te odiava em momento nenhum. Ah, mas eu achava. Não, ma mas antes de, antes de eu botar essa matéria, qual era a, a, a coisa que eu falei mal de você em algum lugar? Nunca. Eu acho que você falou esse lance da relevância, foi antes ah, ou já foi depois? Sei, bicha, já sei. Eu fiz um TikTok falando... Não foi de relevância, eu fiz um TikTok falando assim... Falando daqueles grupos de internet uhum, que falam mal uhum, de você. Sim. Só que eu falei de uma forma tão uhum. ácida que o pessoal dizia assim: é fã ou é hater? Uhum. O vídeo era te defendendo. Uhum. Era te defendendo. Só que eu falei assim: é uma bicha que tá tentando ser famoso, que faz o trabalho dele, que tem um cenário. O pessoal achou que eu tava te xoxando. É. E ficou com uma cara de que tava Xoxando. Foi. E então chegou acho... pra mim dessa maneira. Dessa maneira. Por isso que eu te falo: quanta coisa não chega pra Xuxa de uma maneira errada? Tá. Quanta coisa da Xuxa não chegou de maneira errada pra mim. Por isso que. Tem essa história de que Xuxa não gosta de mim. Isso acontece em todas as. É, na, na, nas melhores famílias. <laughs> é, Murilo Mendes, é, eu não sei qual é o seu problema, não. Deixa eu ver aqui o Murilo Mendes. Murilo Mendes, é. é... Foda-se, tá? Você tem prints, Murilo Mendes, você enfia no seu rabo. É, que a gente tá pouco se fudendo. Então, assim, é. Ai, ah, os meninos chegaram, eles estão ali na sala. Ah, diz pra eles entrarem, pode passar aqui. Pode passar aqui de boa, não tem problema não. Sai de, de fininho aqui. Rodrigo, a, então, a, foi aquele vídeo que eu fiz, eu acho que chegou para você que eu tava te xoxando eu não tava. É que eu sou uma pessoa uhum. agressiva falando. Eu, e não eu falo. Eu também sou. Eu quero defender a pessoa, mas aí eu, eu faço. Hum. eu dou uma tirada de sarro, mas eu tô defendendo aquela pessoa. Sim. Acho que fizeram tanto isso comigo a vida inteira que eu é perco a mão às vezes, é. mas ó de coração, desculpa, foi aquele primeiro vídeo aí chegou escrotíssimo para você, hum. aí você achou que eu te odiava e veio a matéria, veio a matéria, aí, veio a matéria. aí, aí foi, foi aí o carimbo você... de ódio de ser... ele me odeia, essa bicha me odeia, não, mas essa... olha só, eu não eu não te desculpo porque eu nunca te culpei de nada, eu só não gostei da matéria realmente porque estava capciosa uhum. e o site tirou do ar e ficou tudo bem Achei que ficou tudo bem. Tirou, tirou, foi eu que tirei do ar. Entende? Então é isso. E a gente tá... É, é, como você falou no começo, você errou. E que legal que você reconheceu isso. E eu acho que é, é, uma, é uma maneira... É um novo começo, né? De Te, tudo. Eu vou uma coisa aqui. É, João... O Luiz também chegou? Tá chegou. Aí? Pode entrar aqui, quem tiver. Não? A gente vê. não? É, amor, pode derrubar o Murilo da live, que eu não sou obrigado. <laughs> Pode, pode derrubar. O que, que o Murilo derrubar. tá fazendo? Tá falando... Tá, Murilo deve ser integrante dos grupos lá da... Ah, daqueles tá. grupos lá. Tá, tá pode. Bom. É, eu acho até que ele tem uns nudes, meu. Umas coisas que eles fizeram um post lá no... Hum. Deve ter... Gente, todo mundo tem meus nudes. Nudes de foto. Ah, eu não tenho. Me manda. De, ah, eu não tenho mais nenhum. Ah, que pena. Mas a galera desse grupo tem. Pode postar, gente. Eu tô pouco me, me cagando. Então, vídeo, é... nude, ó. Caguei. Pode? É. Eu fiz, gente. Caguei. Mas, ó, deixa eu te falar. Então, pode rodar aqui o, o, esse bonito, tá, amor? É... Supostos babados, acabei de ler que você é ADM de um grupo. Se você for, eu vou descobrir. E se eu pegar, souber que você é e você tá vindo aqui fazer essa graça. Bom, só pelo nível de pergunta que ele fez, ele não deve ser. Ele... Eu vou acabar com a sua raça. Com certeza, ele tá deve. Tá gravado ser. aqui já. Com certeza. Amo esse episódio de quarentena, um beijo incrível. Rodrigo, você acredita que já deu uma hora? Menino, e Olha a gente era no cronômetro. E a gente só tem uma hora? É, tecnicamente. Ah. Você acredita que a gente já. Aqui o negócio passa assim, ó. E, a gente, de me... e a gente nem falou nada. Não, ainda tem coisa pra falar, caguei. <laughs> é, mas me conta. Gente, tem, uma, tem muita. Gente, agora pergunta só no superchat, tá? Ah. A gente tá indo pra 700 pessoas na sala. Ai, que tudo. Eu quero mil, eu quero mil. Nossa, eu queria mil pessoas também aqui, hein? Olha, se der, se der mil, a gente sorteia mais um Almanac. Ó, oh, é, pronto, já tem um. Quem vai querer o próximo Maná, que é só pedir aqui que a gente vai mandar. Isso. Eu já comprei eu não, dois. Né? Eu mando, você sorteia, eu mando, tá? Pronto, fechou. Um já tem dono, aí só falta um. Se bater, mil. É... O Emanuel tá dizendo aqui que você insiste nessa história de que fazia shows em escola pública. Hum. E óbvio que se isso ocorria, era de graça. É, que os ricos do Camboriú não iam chamar um gay vestido de Xuxa. Chamava. Chamava. Chamava, sim. Você fazia shows... Aí não era Camboriú, né? Sim, você... ganhava 100, 200, 300 reais pros meus showzinhos. Porque eu dançava as coreografias da Xuxa. Uhum. Aí, por exemplo, a, a, tinha escola que dizia pra mim assim... Olha, Rodrigo, é, temos alunos que são evangélicos. Então, o pai e a mãe não deixam assistir o show por causa da Xuxa. Que é aquele negócio eu, né, que tinha... A Xuxa fez pacto com o diabo. Que tinha essas coisas. Não tem como você fazer... Aí eu botava, sabe o quê? Música gospel infantil. Ah, é, é? inventava. Eu queria trabalhar. Queria Música gospel infantil, é. Se pecar, vou matar, quem pecar vai não, não, morrer. Não, não era é essa. Não. não era essa aqui. Música Gosto Infantil eu só conheço, você sabe qual não, é? Né? Tinha, tinha do homenzinho. <laughs> Lembra o Rafa? O homenzinho, <laughs> homenzinho torto, da Aline Barros. Tinha várias. Eu botava. Eu queria eu queria faturar, o que precisava. Então eu botava. Ó, oh, o João Sartre vai te chamar aí, Augusto Constantin. É João Sartre. João Underline Sartre, eu acho. Amor, manda o teu, manda mensagem aí pra ele, para ele pegar o endereço dele. É... Ah, mas o menino falou que eu fazia show de graça, que, que ninguém te chamava para fazer show. Ah, gente, de... essa história toda que é em fake, fotos. Que você. É, tem várias fotos de show aqui, né? Que é fique, você não fazia show não. Imagina, que horror. É, deixa eu ver aqui. Fã, me conta uma coisa, que só, só as divas hoje estão insistindo muito para falar de Joelma. Hum. É só diva hoje é a Joelma, é já bastante. Também, tempo. também a Joelma, eu amo a Joelma. Já me deu entrevista no eu canal. Eu também amo a Joelma, mas ela falou muita merda já. Você, também, você né? não é do Pará? Eu sou paraense. Ah, mas eu amo a Joelma. Eu também. Ela já deu umas homofobicadazinhas, umas coisinhas. Mas ela já se retratou. Foi. E, você... e nunca mais cometeu. Não, nunca mais. Recentemente ela deu uma, uma declaração que hum. de ela falou que os, os LGBTs são responsáveis por grande parte da carreira dela. Sim, e que ela aprende muita coisa de Deus, de Bíblia, com eles, com nós, no caso. É, aprende, Cláudia Leite. É. Volta atrás. Pelo então... amor, preguiça. <laughs> ela não, mas eu gosto muito da Joelma, muito, ela é muito fofa, muito querida comigo. Sempre. Eu amo a Joelma. Manda beijo para mim, Marcelo, pediu um beijo. Marcelo, um beijo, um selinho. Eu gosto da Joelma também. Eu, eu gosto demais. Eu gosto de tudo eu que gosto. ela fez. Eu sou... Depois que ela se aparou do Timbinho, ficou pra essa ainda. eu passo pano mesmo. Eu também já dei uma passadinha de pano pra Joelma. Não é porque mesmo. ela é minha conterrânea. Não é porque ela é me conterrânea. Você, você é de Belém mesmo? Eu sou de Man... eu, Na verdade, eu nasci em Manaus, mas eu fui criado ah, em Belém do tá. Pará. Mas é do eu, norte. Do norte, eu nasci, nasci em Manaus, mas fui pra Belém com 11 meses de idade. É. Então, então eu sou. sou paraense. é cadê? para isso eu posso babado falou comigo aqui, me respondeu. Quem pecava? É mo... Ah, cê... é essa música é infantil. Então, hum. é, fora isso, gato, deixa eu te falar uma coisa, tudo que a gente chegou aqui no nosso final e a gente tá no fim já. Tá, amor, já passou de uma ah. hora. No... enfim. É, eu acho que a gente pode voltar atrás nas coisas, voltar atrás não a gente pode ir para frente. E melhorar, como a gente falou, eu sou uma pessoa muito agressiva ao falar as coisas. Então talvez naquele primeiro vídeo eu tenha sido esse esse passivo agressivo, queria te defender. Eu até falo no meu vídeo grande do YouTube. Uhum. Era um vídeo que eu fiz para te defender e tal, você ficou puto. Enfim. Não, mas eu não fiquei puto. Você viu eu puto com o vídeo? Não fiquei. Não, depois eu. É. é só teve a história da, da do áudio e tal, não sei o quê. Mas eu acho que eu, enquanto comunicador, tenho que ter algumas responsabilidades. É, por exemplo eu faço uma matéria que eu te chamo de mentiroso isso uhum. é uma irresponsabilidade enquanto jornalista de um grande portal uhum. isso é um erro muito grande eu quero hoje aqui reconhecer esses erros quero dizer que você está sendo muito bem-vindo aqui eu quis muito essa entrevista esse momento especialmente fim de ano é, eu estou vendo que você fez um look incrível para vir aqui hoje eu amei tá a dedicação tá pegando tudo tá pegando tudo o look lá. olha só tô de brilho teve muito, muitas joias olha aqui gente eu estou é. pegando aqui só para mostrar que tem um apartamento na 25 de março. É. Não, só tem 25 de março. <laughs> aqui eu só tenho esse aqui que é de, daqueles, daqueles quiosques quiosque do shopping, que é a minha aliança de casamento. Eu é, adoro. E, e eu vi que você fez uma preparação incrível. Não, mas eu, é isso aqui é quando é um momento especial, eu sempre me visto assim. E eu tô muito feliz que você teve essa dedicação pra mim. Porque você poderia vir aqui pra. Foda-se, eu vou lá dizer pra essa bicha aqui que não é nada uhum. do que ele achava. E eu, eu tô feliz com essa disponibilidade. E eu acho que é. Acho que esse é o momento que a gente pode começar algo muito bom a partir uhum, daqui. Uhum. Você não me convidou mais quero cara no seu programa. Vamos ah, não claro. Vai. As pessoas estão falando aqui, vai no programa dele. Vamos. <laughs> não, Eu acho que é, você se deixou levar sim por muita coisa maldosa que as pessoas uhum. falam e escrevem a meu respeito na internet. É, porque tem portais, tem grupos, tem coisas que me, me pintam como um monstro. É, homofóbico, transfóbico e um monte de coisa, e, e mentiroso. Então, acho que você foi indo nessa onda, porque as pessoas vão nessa onda de ódio, elas me odeiam. Muitas das pessoas que me odeiam, elas nem sabem por que elas me odeiam, mas elas estão ali me odiando. Porque por trás desses grupos existe uma cabeça, um, um mentor, um, um administrador. Existem seis. Que. Vai comandando esse rebanho de pessoas. Mas sabe o que eu acho que eles te odeiam porque você insiste em ser feliz? Mas a felicidade, não Você lógico. se insiste em continuar fazendo o que você tá fazendo. Eles pegam microcortes, microcortes, em que você parece estar sendo ridículo uhum. e aproveita. Pra... Se você pegar meus vídeos e vocês fizeram microcortes, eu tô falando assim, ó. Ou ah, então eu tô uhum. falando alguma palavra, alguma coisa, e aí você pode criar uma página de chacota com isso. É, e eles falam que eu entro em contradição. Olha, eu tava assistindo, semana passada, Angélica Cinquenta e Tantos. Uhum. Que é um documentário maravilhoso que o Chico Felitti, que eu adoro, sim. Ele fez da Angélica. No primeiro episódio, a Angélica fala... Por... Eu vou dar um exemplo da Angélica para depois contar o que acontece comigo. No primeiro episódio, a Angélica diz assim... Ah, eu tive boneca em cima da cama, a minha, a minha infância foi prolongada até os meus tantos anos e tal porque eu tive boneca em cima da cama até os meus 17 anos uhum. no quinto episódio ela fala de novo sobre isso ela diz, eu tive boneca em cima da cama até os meus 20 anos pronto se é o Rodrigo apresentador falando 17 anos depois fala para 20 anos entrou em contradição tá mentindo isso são coisas que acontecem a gente aproxima a idade fala mas depois conta com mais detalhes em outra entrevista conta com menos detalhes e, é, e é aí onde as pessoas chamam de mentira fala que é mentira quer dizer eu tenho muita preguiça disso, de verdade. O... o, o, o nessas, nessas coisas de internet, eu não apareço muito não, tá? Eu sou meio flopadinho. É, mas é, eu vejo que você não comenta, né? Você não dá papo, né? Pra. Não. Cê, que, as pessoas te mandam os prints lá desses mandam. grupos. Essas coisas... e, e, e quando me mandaram muita coisa de você. Porque eu respondo tudo. Não, Imagina, eu não tenho mais o que fazer. Eu fico louco. Não. E quando falaram de mim, Rodrigo, você tem que se defender. Rodrigo, o que, que você vai falar pra, uh, do é? que Digo, gente, a única coisa que eu. <laughs> tô, a minha postura sempre foi a mesma em relação a você, e eu vou repetir aqui. Só vou poder ter uma opinião sobre ele o dia que eu sentar com ele meia hora para conversar. Eu não posso falar de uma pessoa que eu não conheço. O que eu vejo na internet é um menino esforçado assim como eu, que tem o seu trabalho, luta pelo seu trabalho. Eu sempre falei, isso pode pegar qualquer qualquer uma das vezes que eu falei de você, falei exatamente isso. Ele se esforça, ele é talentoso, eu só acho que ele cai na pilha. É só isso. Tem um, um rapaz aqui, o Rodrigo Silva, que ele me lembrou de uma coisa. Você já uhum. viu que na internet tem um documentário sobre você de uma eu hora? Um morro de rir daquilo. Um, um documentário eu de uma tava, hora. Eu me tava, fala. Eu tava com a Nayara assistindo esses dias. A Nayara disse, é engraçado, porque o que eles falam que é mentira, é verdade. E o que eles falam que é verdade, é mentira. Ah, então, é? a gente morre de rir daquilo. Não é nada daquilo. Então, vamos a gente... assistir agora, botando aqui no telão. <risos> mentira, <laughs> tá larga a Não faz o menor sentido. São coisas sem sentido. Rodrigo Silva Pereira, inclusive, é... deixa eu te dizer, amor. Realmente, você não precisa assistir essa entrevista, não. Porque você pode assistir esse documentário aí que fizeram, como vocês sugerem, a troco de saber coisas que as pessoas acham. É, que as a, pessoas inventam. Aqui é uma né? farofa, a gente tá bebendo um drink. É, tá delicioso. Aqui, ó, maravilhoso. A gente tá tirando um sarro de gente como você. Uhum. E a gente tá construindo uma coisa legal. E você tá aí, jogando um ódio aqui, na minha live aqui é. comigo. Como é o nome dele? É, é Rodrigo Silva. Rodrigo, meu xará meu ainda. Fecha aqui em mim essa câmera. Rodrigo, querido. Aqui. Vai transar, meu amor. Porque a, a, a gente, quando não transa, fica num mau humor desgraçado. Então, a bicha, quando não dá o, o, o rabo, ela fica tão mal humorada, você assim, começa a jogar hate em cima dos outros. Faz que nem eu transa. Dá o rabo, entendeu? Como é que é. Aí você vai ser feliz. Gracinha. Arrasou. <Azô>, adoro. <laughs> Rodrigo, obrigado que você veio. É, obrigado pela sua disponibilidade, pelo seu tempo. Eu fico feliz que a gente resolveu essa pinimba boba. Não teve. Que eu, eu acho que ela. Posso é repetir? Da minha maturidade. Exatamente. Eu vou falar. Você sempre brigou sozinho. Eu nunca briguei com é, você. É, exato. Eu concordo. Eu concordo. Eu briguei sozinho, <laughs> gente. Criei uma uma, uma treta inútil. É. Eu assumo isso. E quero mandar um recado para todo mundo desses grupos que, quem disser que eu baixei a guarda, que eu voltei atrás e que não sei o quê. Vocês estão com razão. Eu baixei bom. a guarda, eu voltei atrás, eu me arrependi. Que bom que você veio pra luz. É, Fico é feliz. isso. É. Quero que vocês falem muito. E... Me conta uma coisa que você vai fazer de novo em 2024 no canal, o que, que tem pro seu programa. Então, vai ter um. O nome do canal é Rodrigo Apresentador. Rodrigo Apresentador. Esqueci de botar aqui o. Um... Vai ter um, um reality, não, não é bem um reality, vai, uma série documental, uhum. Divas que Inspiram, tá. só com drags. Então, vou contar a história de drags. Eu, eu já tenho algumas na lista que eu quero contar, que é a Vera Ronzela, que eu Sim. amo, Penélope Din. Eu quero contar a história da Tchaka, se ela me der entrevista. Dá, sim, peço para ela. Eu, eu já tentei algumas outras que já falaram que não vão ter agenda. Ah, nesse dia eu vou estar gripada. Essas coisas, né? Uhum. Mas a, a, eu quero contar, assim, a, as histórias. Inclusive, eu participei agora de uma série lá em Floripa da, da Mara Bens, que é uma, uma drag também, que eu quero ter ela no, nesse Divas que Inspiram drags. Então uhum. a gente vai pegar. Um dia de montação delas, que ela está se preparando para um show, e o nosso papo vai acontecer ali, durante a montação. Uhum. Eu vou acompanhar ela nesse show e eu vou contar a história daquela drag. Vou ai, mostrar ai. a coleção de perucas dela. Vou entrar no closet dela, que eu acho que as pessoas estão acostumadas a ver isso no meu canal. Já entrei no closet da Tchaka. É maravilhoso, já, né? Já entrei só a peruca falida. Mentira, uhum. amiga, te amo, só a peruca linda. Eu gosto da tchaka, eu adoro. Eu entro na live dela no, no TikTok, eu vivo mandando coraçãozinho. Mas e aí? Aí você vai fazer? Vai ter essa, essa série documental com as drags? Isso, vai ter isso. Eu quero fazer o programa duas vezes por semana, porque uma só tá pouco, as pessoas reclamam muito. Ai, é porque o... o YouTube só cresce com um pouco mais de vídeo. É, o programa é curto uma vez por semana, a gente quer mais. Então, eu vou fazer mais vezes por semana, duas vezes por semana, até porque eu já tô velha, a louca, já tô cansada. O que, que você faz além do canal? Eu bato punheta, a louca, mentira. Não, eu, eu, eu tenho uma vida corrida lá em casa, eu cuido da minha tia, faço tudo. Mas é de por dinheiro? Ela. Não, nada. Na, então você é a herdeira? Também não. A gente, né, vai de vez em quando a gente dá um truque. Você tem cara de herdeirinha? Não assim? sou, tipo, não, não sou. Ah, herdei um negocinho, não. balneário Camboriú, é, minha, minha tem cidade. Uma cara de que você Mas eu vive sou, eu de, sou, Então eu tem um dinheirinho ali não, que alguém deixa. Eu sou o único pobre da cidade. <laughs> é, lá a gente a gente luta com bastante dificuldade para sobreviver. Ana Carol, a gente não quer saber o nome dos grupos. Tem uma coisa que a gente não quer saber é o nome dos grupos. Obrigado, amor, pelo lugar, mas a gente não, não tá interessado, né? Ela fez uma lista de todos os nomes de todos os grupos. A gente cagou pra isso, fica tranquila. É. É uma informação que a gente nem tinha. Na verdade, a gente bebeu um drink incrível agora aqui. E a gente. Vocês não, precisam... mas olha, eu vendo meu amaná, que eu ganho dinheirinho também. Então, você todo do dinheiro, sim. né? Eu vendo canecas. Eu faço a minha linha sacoleira. Mas você. Aí você tem só o canal hoje, então, aí. Só o canal. E não rende. Botar mais vídeo, hein? Canal não rende. As pessoas acham que ah, ganha dinheiro com o canal. Não ganha, não. Eu ganho dinheiro com o meu canal. Ah, mas você tem muito mais inscrito que eu. Não, porque eu, eu arrumo confusão. Eu arrumo é, problema. Eu já não. Você ainda, eu vivo é, um dia falo. você. De fato, me defendendo, você diz, o Rodrigo ele não arruma confusão com ninguém na internet. Isso é verdade. Eu não, é verdade. Eu não, é. não faço. Aquela menina, aquele menino Tô que eu. Estou sendo processado aqui. agora, por quem? Um mini pastor. Ah. Um mini pastor. Que no interior, é, não sei de onde. Aquele menino que veio aqui, que, era, que é drag também, que veio, falou, que teve, você fez uma... Falou da treta Ismael, meu amor, meu amigo, te amo. É, então eu não... Eu não as pessoas sempre brigam sozinhas. Ismael não brigam também não tem nenhuma raiva na água de você. Só foi aquela é, coisa que aconteceu... E ali. ele não é drag? é repente drag. Repente ele a gente pode... Como é o nome da, da, da drag dele? Ismael. Ismael. Eu não sei falar esse nome. É difícil pra mim. Mas deixa eu te falar. Mas a gente pode se encontrar e, e também... A, Is, é... a, a Ismael é a drag mais assistida do mundo em número de views no YouTube. Uhum. Ó, babado. Então ela não vai querer. Não, não era entrevista. uma treta. Ela só contou <laughs> a situação, mas também não tem foi. mago, não tem nada. Só passou não, por e, isso. E foi isso. Eu tive uma única conversa com ela. E ela disse: Ah, não vai dar pra eu participar, que pena. E foi isso. Os maior tá em outro momento, já é, passou esse, já evoluiu. Acabou. Comprou geladeira pra mãe, tá super feliz. De tudo. É, não imagina. É, porque eu tava. O que eu ia falar? Alguma coisa muito legal agora, antes de canal. Eu, enfim, esqueci, porque eu sou é, dessa a gente cabeça. Vai indo embora. Eu já me despedi três vezes, eu não consigo te deixar ir embora. É. Não, de mas tão eu também não que quero tá, ir. De tão, de tão delícia <laughs> que tá esse negócio Quantas aqui. Quantas pessoas tem no. Ih, no... passaram quase. Chegou a ter quase 700 esse assim, ah, ano. Não, não bateu mil. Que pena. Não vai ter almanac. Um <laughs> Não vai ter almanac. Não, mas eu acho que passaram mais de duas mil, assim, passando pela live. Uhum. A gente vai saber. Ó, o Igor tá confirmando ali. Eu desejo para você sucesso. Eu desejo para você maior número de seguidores no seu canal. Que você tenha um programa, que você tenha um episódio a mais semanal, nem que seja outros vídeos, outros temas. É, eu quero dizer aqui em público e ao vivo que se você precisar de mim para alguma coisa, você pode contar. Você pode dizer, amigo, me ajuda aqui uma coisa de YouTube? Me ajuda uhum. aqui numa coisa... traz um, Vem aqui fazer um episódio comigo, uma coisa? Você pode contar comigo, Rodrigo, que eu tô falando de coração. Eu tô falando aqui no meu, na minha casa, que isso aqui é, é meu. Uhum. E, e eu tô é, feliz que a partir de hoje, eu, se você quiser, você ganhou um amigo. Ai, que tudo. Tá? E eu acho que tem que ser assim. Sempre acho classes Você tem meu WhatsApp... Tempo. Se você ouviu alguma fofoca, alguma coisa que eu tenha dito, você manda mensagem assim. É. Amigo, você fa... antes de você entrar você falou isso aqui? Você uhum. fez isso aqui? Você sabe que você pode agora fazer isso comigo? Eu acho que a gente já deveria ter feito isso antes. A gente já deveria ter tido esse contato antes, para que muitas coisas não tivessem acontecido. Enfim, e eu, e eu também quero desejar para você os, todo o sucesso do mundo e que, que cresça cada vez mais. Eu estou muito feliz de estar aqui, porque hoje eu me senti de fato uma pessoa relevante, ah. <laughs> né alfinetando, alfinetado Mas eu estou muito feliz, de verdade. Eu acho que a, a grande essência é essa. Existe um lado muito tóxico da nossa classe uhum. que gosta disso, de ver sangue. É uma coisa que você torce e sai Sim, sangue. Eles querem que a gente se odeie. Exatamente. E eu não tenho absolutamente nada contra ninguém. Outro dia falaram para mim. Eu não sei se pode falar aqui, mas é um podcast. Pode falar. Muito famoso também, do, né? Do, do meio gay. Por que, que você não vai lá? Porque o cara que apresenta escreveu umas coisas horrorosas de mim quando ele era roteirista de um programa na MTV. E, enfim, eu digo, gente, mas tá tudo bem, entendeu? As Quem coisas, falou coisas de vocês? As você coisas que... passam. Ah, as pessoas falam do Pedro, por exemplo. Ah, não pode falar Ent... aqui esse nome. É. Entendeu? E aí, eu gosto dele, eu tenho o maior carinho pra ele, ele, me segue, eu sigo ele, eu já me ofereci, já disse que vou no podcast dele também, que não tem esse problema dele ter falado, escrito certas coisas assim, bem pesadas a meu respeito na época, porque, enfim, eu acho que o tempo, o tempo muda as pessoas e a gente vai criando certas posturas, uhum. e que bom que a gente muda, né? Nossa, meu namorado saiu. Meu namorado é, bloqueou alguém por 300 segundos. Oh. <laughs> eu tô adorando que muita gente foi. Eu, vou, foi... eu silenciei por 24 horas, então, é, programa. E fica rodando. <laughs> um feliz fim de ano para você, boas ah, festas, nós. bom tudo. Muito obrigado. É, que a gente se encontre mais vezes, que a gente faça algum trampo juntos, eu quem quero sabe? você no canal. Um negócio Agora. Vou lá fora. Vou é. lá, vou lá com prazer. E a gente faz uma pauta linda. E a gente não vai se odiar. Nunca. A gente não jamais. vai se odiar. Eles não. querem. Eles querem. Mas a gente não vai se odiar. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado pelo seu tempo aqui gasto obrigado. comigo. Eu que Viu? agradeço. Galera que assistiu essa live maravilhosa, que passaram milhares de pessoas aqui. Um grande beijo. Ó, oh, galera, mete o dedo aí, segue o canal. Alguém disse que a live flopou, que tinha 30 é, likes. Tem quase 400. <laughs> Desculpa aí. E a galera que corre no Instagram, que tem treta, tem story, tá cheio de coisa lá. E eu quero dizer para vocês que a gente vai ter b-mail todo domingo. Então mande suas cartinhas porque vai ser assim direto, vai ter meio arrodo, vocês pedem muito, então agora não tem desculpa para não mandar sua cartinha. Um grande beijo para quem chegou até aqui e até o próximo. Tchau.